gaita. Opa, tu é a gaita, não é a gaita. Tá tudo bem. Que é que o rapaz tá apontando pra trás? Mas não é possível, o baterista dormiu novamente. Acabou de me informar aqui com o batera do mundo. Isso é uma pouca vergonha. É uma falta de respeito comigo que todo aniversário. Não acorda, ó. Só funciona uma perna. O Feijão vai dar um jeito de acordar. Violência jamais. É nosso amigo, ele dormiu, mas é gente boa. Só segurando aí que não dá. Aliás, gente boa, mas gente brava. Vamos pedir para esse povo amigo nos ajudar a acordar o baterista no grito, mano. Puxa o grito lá. Vamos combinar dois assim, ó. Hey, hey! Já vi que não deu nem assim. Não deu grito. E olha que o povo canta alto e grita fora. Vou convidar só os homens para gritar para ver se acordamos ele. Um grito de macho. Fazer um teste, não posso acreditar nisso, mas vou fazer esse teste. Só as mulheres gritando para ver se ele acorda. Só as mulheres gritando. Opa! Além de todo um baita sem vergonha. Dormindo em serviço e só tem as mulheres. Vou fazer o último teste. Só as mulheres de novo. É mais sem vergonha isso que cansaço. Eu acordei ele no gaitaço e é pra já.
Sua visita foi valiosa. Retorne sempre que puder.